Salve, salve! Aqui eu estou mostrando mais dois tipos de hambúrguer que eu tenho aqui na Gave. Normalmente eu tento usar o peixe mais fresco possível, então aqui eu estou usando uma tilápia, onde eu uso alcaparras, um tomate cereja Sangold, que ele é um laranjinha mais adocicado. Eu uso pepino também, raspas de limão, gengibre, e no empanado eu não uso o tomate e o pepino por causa que eles soltam muita água e para não estragar o empanamento, então eu uso mais a cebolinha, um alho poró, gengibre, raspas de laranja e um pouco do suco da laranja também. E a farinha é feita com farinha panko e farinha temperada que eu faço aqui na Gave. E é isso aí, curte e compartilha a gente aí.